A gente sabe que são muitas as torcidas organizadas e espalhadas pelo país. Algumas fazem bons exemplos dentro dos estádios, outras nem tanto assim. Mas essa semana, na semana em que se comemorou o Dia Internacional da Síndrome de Down, uma torcida de um clube gaúcho fez muito bonito. Foi a torcida do Brasil de Pelotas, um dos times mais antigos do Brasil e conhecido também como Chavante né? a torcida do Brasil de Pelotas deu início a torcida organizada de pessoas com síndrome de Down foi na vitória do time Gaúcho pelo Campeonato estadual no domingo e aí a torcida organizada esteve presente Olha só a imagem que imagem legal né na semana que se comemora o dia internacional da Síndrome de Dal foi inaugurada a Chava torcida organizada de pessoas com síndrome de Down. Que belo exemplo. Parabéns aos torcedores do Brasil de Pelotas. Parabéns também ao clube gaúcho pela iniciativa de inclusão dentro do esporte. Com mais detalhes você já sabe. Fique ligado com a gente aqui. Leiagora.com.br